que foi, Ana? Toda vez que você volta do Brasil, você volta com esse olhar. O que aconteceu dessa vez? É que sempre eu deixo um pedaço de mim lá. Seu marido, como é que está? Ele está bem. Ele agora vai morar no Brasil. Ótimo. E ele está querendo ser pai. Você fez com que ele desistisse dessa ideia? Claro. Claro. Imagina, ter um filho agora. Melhor assim. Filho não combina com sucesso. Lembre-se disso. Sucesso profissional. Você conhece o teu tipo de sucesso? Fracassado profissional é fracassado pessoal também. Ana, eu investi muito em você. Te preparei muito para você chegar onde você está. Você sabe quantas pessoas gostariam de estar onde você está agora? Você não vai me decepcionar.